E a Polícia Civil de Araçatuba vai investigar um assassinato registrado hoje na zona norte da cidade. Essa é a quarta morte por arma de fogo registrada em menos de 10 dias. O assassinato do jovem de 25 anos aconteceu no bairro Jardim TV, zona norte da cidade. O rapaz levou ao menos 5 tiros. 3 na cabeça e 2 no abdômen. Segundo informações, o corpo foi encontrado em um terreno e no local havia marcas de sangue. Os moradores disseram que ouviram vários disparos, então chamaram a polícia. Ao que tudo indica, a vítima era moradora do bairro. Mas até o momento, ninguém sabe dizer se o rapaz tinha envolvimento com as drogas ou então passagens criminais. Com base nos detalhes colhidos na cena do crime, a polícia segue investigando o caso e procura pelo responsável por esse homicídio. Em menos de 10 dias, esse é o quarto assassinato registrado em Araçatuba.